Bom, o ministro Paulo Guedes conseguiu, em alguns poucos dias, né, a incrível façanha de proferir conceitos, visões, abordagens a respeito de aspectos essenciais da sociedade brasileira, que, na verdade, apesar de extremamente cruéis e severos, né, traduzem de uma forma simbólica exatamente aquilo que ele pensa a respeito da nossa sociedade. A primeira delas foi aquela acusação, né, de que os servidores públicos no Brasil são verdadeiros parasitas, né, a mamar na teta do Estado, aquela coisa toda. A segunda abordagem foi aquela desqualificação, né, em que ele dizia que as empregadas domésticas, imagina, na época em que a taxa de câmbio estava muito valorizada, elas podiam ir até a Disneylândia, e aquilo, segundo ele, era uma farra danada, imagina. Bom, o fato concreto, né, quer dizer, quando Paulo Guedes destila, né, esse tipo de desconhecimento, esse tipo de preconceito, tá certo? Ele, de alguma maneira, está representando para o conjunto da sociedade a sua visão, em primeiro lugar, a respeito da possibilidade de os setores de baixo da nossa pirâmide social poderem ter um mínimo de acesso a bens e serviços, à qualidade de vida, que aqueles do 1% do topo da pirâmide sempre usufruíram. Quer dizer, aquela herança maldita ainda da nossa sociedade escravocrata, ainda que a escravidão já tenha sido abolida há mais de 100 anos, mas nós sabemos que as elites ainda tratam a maioria do povo brasileiro com essa distância, com essa raiva, né, carregada, de preconceito. E, por outro lado, quer dizer, quando ele também destila todo o seu ódio, contra os servidores públicos, na verdade ele está preparando o terreno para que aqueles direitos, previstos na Constituição Brasileira de 1988, sejam cumpridos. E é isso que a gente viu ao longo desses últimos 30 anos. A ideia de que não há mais educação pública para todos, não há mais saúde pública para todos, não tem por que ter previdência universal para todos, não tem que ter programas de assistência social, não tem que ter programas de segurança pública, não tem que ter saneamento e nada disso. Por quê? Porque esses tipos de serviço tem que ser prestado pelo setor privado, na forma da privatização e da mercantilização. Portanto, não precisa de servidor público e os poucos que existem, eles são parasitas, são sanguessugas, eles não interessam à maioria. Infelizmente, o fato concreto é que esse discurso, quando dito num ambiente seleto, sem a censura dos meios de comunicação, o Paulo Guedes falou exatamente aquilo que ele pensa. E uma parte das nossas elites, infelizmente, ainda concorda com isso. Elas dizem, não, realmente o Bolsonaro pode ter um exagero, o discurso da Damares, do Ernesto Araújo, do Weintraub, do Weingarten, mas o Paulo Guedes está fazendo o dever de casa. Ou seja, o Paulo Guedes está destruindo o Estado, o Paulo Guedes está desmontando as políticas públicas, o Paulo Guedes está privatizando as empresas estatais, e para nós, que somos da elite, isso que é o essencial. Então a gente não vai considerar importante, a gente não vai considerar relevante esse tipo, entre aspas, de deslize, porque o importante é que ele está entregando. E dessa forma é uma tristeza, mas uma parte realmente das nossas elites abandonou todo e qualquer projeto de um país com inclusão social, um país com um mínimo de soberania para trilhar o caminho do desenvolvimento social e econômico. Thank you.